Amanhã, a nossa seleção brasileira de basquetebol entra em campo. A gente tem aí os convocados do técnico Gustavo de Conte. Essa equipe vai enfrentar esse jogão aqui, ó. Os Estados Unidos, a partir das 6 horas. Um pouquinho antes, a gente começou o JR23. Portanto, o Brasil e Estados Unidos jogam em Washington pelas eliminatórias da Copa do Mundo de Basquetebol. E depois, a seleção volta a jogar. Depois, do dia 11, tem de novo jogando contra a equipe do México. Segunda-feira, só que no horário mais tarde, mais longe, né? À meia-noite e meia. E a gente vai trazer também na semana que vem os detalhes desses jogos da seleção brasileira de basquetebol, que tem os três brasileiros, ou os três francanos, né? Lucas Dias, Lucas Mariano e Jorginho, e o nosso auxiliar técnico da seleção brasileira, Elinho Rubens Garcia. Samuel Sintra. Pois é, valeu, Quindão. Muito obrigado aí pelas informações.